E Roberto Carlos, ídolo da seleção brasileira, mito na lateral esquerda, pode treinar um novo clube agora em 2022. Pra quem não se lembra, o último trabalho dele como técnico foi em 2015, quando ele treinava o Delhi Dynamos lá da Índia. Esse novo clube de Roberto Carlos pode ser o Fenerbahçe, time o qual ele já defendeu quando era jogador entre 2007 e 2010. O clube vem à procura de um novo técnico desde que demitiu o Vitor Pereira nas últimas semanas. O primeiro alvo foi Joachim Löw, que está livre no mercado desde que deixou a seleção da Alemanha. Porém, as conversas não evoluíram e agora o Fenerbahçe foi atrás de Roberto Carlos. O ex-lateral esquerdo está de férias aqui no Brasil e vai viajar para a Turquia em janeiro, onde vai acompanhar a partida entre Antalyaspor e Fenerbahçe pelo Campeonato Turco. Caso o clube espere até lá e consiga um acerto, esse será o terceiro time da Turquia que Roberto Carlos irá treinar, lembrando que ele já trabalhou no Sivasspor e também no Akhisarspor. Eu sou o Todd e seja muito bem-vindo para mais um vídeo aqui no canal. Vamos falar sobre Douglas Costa, Soteldo lá no São Paulo. Vou te contar também novidades em relação a Jorge Jesus e a negociação com o Atlético Mineiro. Vamos falar também sobre Erling Haaland, que tem um prazo aí dado pelo Borussia para responder se fica ou não para a próxima temporada. Atacante novo na mira do Manchester City. Jogadores deixando o Mönchengladbach. Jogadores importantes, hein? Que estão na mira de vários clubes. O vídeo tá muito bom, então, sem mais enrolações, solta a intro! Damn, it's gonna be a long night. A limpa no Cruzeiro continua e agora o novo contratado Sidney foi informado que o clube não vai conseguir arcar com o que foi combinado com ele. Lembrando que Sidney foi contratado antes de Ronaldo Fenômeno comprar o time. E agora o Fenômeno vem fazendo a readequação do clube conforme a sua realidade financeira, onde já demitiu Vanderlei Luxemburgo e também Alexandre Matos. E agora a gestão de Fenômeno analisa os contratos dos jogadores. Sidney, por sua vez, não aceita reduzir o seu salário, já que outros times também o queriam. E agora vai tomar as medidas judiciais, já que o vínculo não será cumprido. Pelo menos é o que informou o GE. Isso daí que o Ronaldo Fenômeno tá fazendo já deveria ter sido feito no Cruzeiro desde 2019, tá? O Ronaldo realmente tá colocando as contas em dia, tá realmente arrumando a parte financeira. Ele quer deixar o clube tinindo, tá? Inclusive a folha salarial para a próxima temporada vai ser a menor desde que o time caiu para a Série B. O Ronaldo realmente tá tentando mudar de vez o Cruzeiro para colocar o time de novo na elite do campeonato. Ronaldo, para mim, já tá começando muito bem lá na equipe da Raposa. Soteldo continua sendo o sonho do São Paulo, porém o negócio ficou um pouco mais complicado. A ideia do tricolor era trazê-lo por empréstimo com opção de compra, mas o Toronto FC já avisou que não tem interesse em emprestá-lo e somente em vender o venezuelano em definitivo. Agora o tricolor busca ajuda de algum parceiro para conseguir arcar com a compra, que sairá mais de 50 milhões de reais. A esperança do São Paulo agora é que o Toronto consiga trazer Lorenzo Insigne, que já tem uma boa proposta, então por conta do teto salarial, facilitaria a saída de Soteldo. Outro jogador também na pauta do time paulista é Douglas Costa, que já pediu um prazo para analisar o seu futuro e as conversas devem ser retomadas somente no dia 5 de janeiro. Lembrando que ele pertence a Juventus e está emprestado no Grêmio. E o tricolor gaúcho já avisou que não vai rescindir o empréstimo sem uma compensação financeira. Outro time que também está atrás de Douglas Costa aqui no Brasil é a equipe do Atlético Mineiro, tá? Que também não tem interesse nenhum em pagar alguma compensação para que o jogador chegue. Tem times também dos Emirados Árabes de olho, times de fora do Brasil de olho em Douglas Costa, mas ele somente vai decidir o futuro a partir do dia 5 de janeiro. O Corinthians segue à procura de um novo camisa 9, onde já colocou grandes nomes na sua pauta, como por exemplo dos uruguaios Edinson Cavani e Luis Suárez, que encerram um contrato com seus atuais clubes no fim da temporada europeia. Porém, ambos são vistos como sonhos bem difíceis pela diretoria, mas não impossíveis. Outra opção para o clube é Diego Costa, que já pediu para deixar o Atlético Mineiro, e no mês passado foi oferecido ao Timão, que naquele momento não sinalizou com uma proposta, pois pretendia contratar alguém mais barato. Agora o nome do sergipano volta com muita força no Corinthians, que já avisou ao staff do jogador que não pretende pagar nenhum valor ao Atlético Mineiro pela sua liberação. E a conversa só vai evoluir caso Diego Costa consiga uma rescisão com o Galo. Atlético Mineiro segue forte nas conversas com Jorge Jesus para que ele assuma o comando da equipe em 2022. Segundo informações da Rádio Itatiaia, as partes discutem agora sobre a comissão técnica, onde o clube não abre mão da permanência de
de Cristiano Nunes, preparador físico, membro da comissão fixa. O Mister, porém, deseja levar vários profissionais da sua confiança, que seriam no total de 8, onde 2 seriam preparadores físicos. Já o Galo pede para que ele, pelo menos, conheça Cristiano Nunes num período de experiência e também os outros membros da comissão fixa. A rádio também informou que o nome do português não é unanimidade no clube, principalmente por conta de como ele saiu do Benfica, mas os responsáveis por arcar com seu salário e também de sua comissão querem sim Jorge Jesus, principalmente levando em conta a sua passagem vitoriosa pelo Flamengo. A CNN do Brasil também fala sobre essa informação do principal ponto de discórdia ser a comissão técnica, tá? O Jorge Jesus quer levar todo mundo, 8 pessoas, para sua comissão e o Galo não quer abrir mão da comissão fixa. As conversas continuam e vamos ver o que é que vai acontecer. Qualquer novidade, eu vou informando pra vocês, tá? Você, torcedor do Galo, quer que Jorge Jesus chegue com seus 8 aí auxiliares, né, preparador e tudo mais? Ou você quer que o time vá em busca de algum outro nome? Comenta aí. Agora já aproveito pra te pedir aquela moral, tu deixou o like no vídeo? Se não deixou, martela o botão do joinha, se inscreve no canal e ativa o sininho. Vou deixar na descrição o link das minhas redes sociais e também do meu canal de games, que sempre saem vídeos novos todos os dias às 11 horas. E agora, bora daquele nosso rolezinho pela Europa. Cada vez mais saem rumores sobre a possível saída de Erling Haaland do Borussia ao fim da temporada, onde inclusive hoje eu dei novidades em relação a uma possível ida dele para o Real Madrid. Diante dos últimos rumores ligados ao atleta, o Dortmund agora cobra uma posição do jogador que é especulado em várias equipes além do Real, como por exemplo Barcelona, Paris Saint-Germain, Juventus, Manchester United, Manchester City e outros. O que sabemos é que Haaland vai terminar a atual temporada jogando sim pelo Dortmund. E hoje o Bild informou que o clube aurinegro deu um ultimato para que o atacante responda até fevereiro o que é que vai fazer sobre seu futuro, para que então o clube consiga se planejar e achar uma peça de reposição à altura de Haaland. A ideia do Borussia é renovar o contrato com o Erling Haaland e por isso já iniciou as negociações com o Mino Raiola e também com o jogador, mas pede para que ele responda até fevereiro se vai ficar ou não na equipe, tá? Eles não estão mais aguentando esses últimos rumores, uma hora fala que vai pro Real, outra hora o Barcelona quer ele, aí o Mino Raiola fala que ele pode ir embora, então o Borussia tá cansado e quer uma resposta em definitivo em fevereiro, e aí vamos ver o que é que vai acontecer com o jogador, hein? Na sua opinião, Haaland deveria ficar mais um pouquinho na Bundesliga ou já tá na hora de ele vazar para um time maior lá da Europa? César Azpilicueta deve ser reforço do Barcelona para a próxima temporada, que ele chegaria sem custos, já que está em fim de contrato com o Chelsea. Quem deu a informação foi o jornalista Gerard Romero, que ainda completou falando que ambas as partes já têm um princípio de acordo fechado entre elas, faltando apenas acertar alguns últimos detalhes para sacramentar o negócio. Ainda falando sobre Barcelona, hoje a equipe anunciou que Gavi, Samuel Umtiti e Ousmane Dembélé também testaram positivo para o Covid-19. Essa informação do César Azpilicueta coincide, né, com a informação que eu dei no vídeo da manhã, tá? Que o Chelsea tá atrás de Theo Hernandes pra lateral esquerda. Então realmente o Azpilicueta deve vazar o time no fim do contrato e o principal alvo agora é o Theo Hernandes. E como eu falei pra vocês de manhã, o Milan quer pelo menos 60 milhões de euros pra vender o jogador. Denis Akkari informou o Borussia Mönchengladbach que não vai renovar o seu contrato, que se encerra no fim dessa atual temporada. Inclusive seu staff já está em conversações com Barcelona, Borussia Dortmund, Bayern de Munique e Juventus. Todos esses times estão interessados em assinar um pré-contrato com o jogador logo agora em janeiro. Quem também está deixando o Mönchengladbach é o zagueiro Matthias Ginter, de 27 anos. Ele também está em fim de contrato e sairá grátis ao fim da temporada. O alemão também já conversou com a diretoria e afirmou que está na hora de dar um outro passo na sua carreira. Inter de Milão já iniciou as conversas com o zagueiro para assinar um pré-contrato agora em janeiro. Porém, a concorrência não será nada fácil, já que vários outros clubes também correm pela contratação de Matthias Ginter. O Mönchengladbach, inclusive nas suas redes sociais, já avisou a torcida que ambos os jogadores vão se embora ao fim da temporada, não tem mais nenhuma negociação pela renovação de contrato. Tanto o Zakaria quanto o Ginter são bons jogadores, são jogadores saindo de graça, então obviamente interessam a vários clubes, tá? Vamos ver aonde é que eles vão parar e qualquer novidade eu vou falando pra vocês. Manchester City, que está à procura de um novo camisa 9, está de olho em jogador que está brilhando muito na Bundesliga, e ele não é Erling Haaland e nem Robert Lewandowski. O nome do jovem é Patrick Schick, que está jogando fino do fino pelo Leverkusen nessa atual temporada, onde
onde já marcou 16 gols e deu 3 assistências em apenas 18 jogos nessa temporada. O jornalista Ekrem Konur informa que os Citizens estão planejando fazer uma oferta por ele em janeiro e já contam com a concorrência do West Ham, que também observa o jogador. Leverkusen não está disposto a negociar o jogador que está avaliado em 40 milhões de euros nessa próxima janela, porém uma boa proposta pode balançar sim o time alemão. O jornal Mirror informa que o West Ham já cogita fazer uma oferta de quase 50 milhões de euros pelo atacante do Leverkusen. O Patrick Schick está jogando o fino do fino, o cara está destruindo lá na Bundesliga. Várias equipes estão de olho nele sim, e eu vou dar uma ideia aqui para vocês, tá? Já que o Borussia pode perder o Erling Haaland, talvez fosse uma boa ir atrás do Patrick Schick, que já tá bem aí acostumado com a Bundesliga, tá jogando demais, marcando muito gol, é vice-artilheiro do campeonato alemão. Então, Borussia, abre o olho, hein? Pode ser uma boa oportunidade. Vende o Haaland por uma bela grana e, gastando um pouquinho menos, consegue contratar o Patrick Schick. Vamos ver o que é que vai dar no final dessa novela, né? Lembrando que, em relação ao Borussia, eu estou dando a ideia, não tem nenhuma conversa acontecendo, tá? City e West Ham são os dois times interessados hoje em dia. Bom, galera, essa foi mais uma edição do Todd News. Eu espero que vocês tenham gostado. Não se esqueçam de comentar sobre tudo. Bora bater um papo, bora ter uma discussão sadia. Tamo junto, valeu, até o próximo vídeo. Falou!